Olá pessoal, aqui o Wilson outra vez com vocês, canal Wilson Souza no YouTube. Bom galera, no centro do vídeo uma palavrinha em inglês. Mas antes de nós debater aqui ela, né, eu vou te pedir para você se inscrever no canal. Você está chegando no canal pela primeira vez aí, né? Deparou com o canal Wilson Souza aí, os vídeos aí na... andando aí, né, pelo YouTube, né, ou através aí de outros canais aí, né, através de comunidade, né, de lives, né, deparo com o canal Wilson Souza, né, inscreva aí, né, pra ajudar, e deixa seu like aí, e você que já é inscrito, deixa seu like aí, assista os vídeos aí, né, os anúncios aí, né, e vamos lá, aqui, ó, vamos debater essa frase aqui, ó, uma frase aqui, ó, em inglês, eu chegando com suas rapidinhas, vamos lá, a palavra ruler, ruler, certo? Ruler. Em português. No inglês. Que é o assunto principal aqui, né? Que nós estamos debatendo. É para se ler. Puller. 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 Então, mais uma vez. Puller. Outra vez. Mais outra vez. Puller. Puller. Em inglês. É puller. Então, tem a diferença aqui. A gente tem que aprender esse detalhe. E se você não aprender esse detalhe aqui, se você aprender inglês aqui de uma forma lendo, pronunciando em português, porque chegar lá fora você não vai conseguir, não vão entender o seu inglês, tá certo? Aqui, nós estamos aqui para tirar essa dúvida aqui. Então, aqui a palavra puller em inglês. O seu significado, galera, vamos ver o significado, a tradução dela do inglês para o português. Ó, significa, ó, régua, régua, tá certo? Olha, ó, régua, a palavra régua. No sentido, a palavra puller lá em inglês significa régua. É isso aí. Essa foi mais uma rapidinha do Wilson de hoje, né? Espero ter gostado, ajudar todos vocês aí, né? E até o próximo vídeo, galera. Tchau para todos vocês.